Eu estou com um diretor artístico da gravadora. Eu não vou dizer o nome da gravadora, só no final. O nome dele é Beno César. Está aqui sentado olhando as crianças, porque ele vai contratar uma criança hoje. Não sei quem. Você canta que música? Eu vou cantar Hero da Mariah Carey. Música, maestro! Jamile, né? A Jamile, ó.